Bienvenu anko yon fwa sou Webster 7 Languages. Nou te fè yon pwemye videyo kote ke nou te fè dwe konversasyon ansema vek ou. Jodi ya nou rive sou yon troasyem konversasyon. Ou e tout baga ou te geta apren nan lang lan? Ebyen nou rive nan mouman kote ke pou nan fèt si konversasyon. E ou menm ki devwa pou se fè ansema vek. Lè ke wap apren yon lang, Ou suppose toujou suiv konsey profeseur? Pouke so dwe suiv konsey li? Se baske li kone kote li an sema veyo e ki kote li vle rive an sema veyo. Le ke m tap pase, tout bagay ki an relasyon an sema vey gramer pou nou an. Nan lot videyo yo, se jist mwen tap chèche yon mwayen pou nou te ka liye kone se sa lag la nan nivou gramatikal. kon ya nou kon an pil bagay, ebyen mouman rive pou nou antre nan konversasyon, gen an pil moun ki te kon nam dizim, profeseur mba jom ka fe fraz an portuge, ebyen se klas konversasyon kou pat jom genyen, sa vin en peche ou fe fraz an portuge. Kon ya lem bon fraz ou e sakyon veb, ou e sakyon pronon personel, pasko te get apren yo nan lot videyo yo, ebyen jodi ya mwen swete ki yo tre dispose Ou pre pou komanse konversasyon sa? Pa bliye, konversasyon nou an toujou ap fèt antre Rita e Géan. An nou komanse. Rita komanse. Li pou al pale ansan avèk Géan. Li di Géan kon sa. Eu kèlou ser a soua amiga. Eu kèlou ser A sou a amiga. Je yon repon. Obligado. E yo tamben. An repete rita anko. E yo kelo ser a sou a amiga. Se da dir mwen vle zanmi ou mwen vle zanmi ou. E pi tou. Je yon mem nan di. Obligado. E yo tamben. Merci. Mwen mwen tou. An kreyol li di mwen vle ki se EO KELU, zanmiyon pral swa amiga. Li pa met sel lan. Me an portugel li gen sel lan. EO KELU SEL, JE VEU ETRE ve etr TON AMI. En fransel gen, JE VEU ETRE EO KELU SEL. E sa pou prete atensyon la. An re li lan kwa, EO KELU SEL A SWA AMIGA. An al anko yon fwa, eu kelo ser aswa amiga. Si ete yon ga son teye, ou tab di yon moun nou vle zan mil, ou tab di, eu kelo ser ou seyo amigo. Obligado, eu tamben. Ou meme se repete pou kou, kon sa apri ven atrene bien. Eu kelo ser aswa amiga. Obligado, eu tamben. Você está trabalhando? Você está trabalhando? Não, eu estou procurando emprego. Você está trabalhando? Não, eu estou procurando emprego. Você está trabalhando? O trabalho? O trabalho? Não, não. -a você está trabalhando? vamos An repetir ansam. você está trabalhando? não eu estou procurando emprego eu quero ser a sua amiga obrigado eu também você está trabalhando? não Eu estou prokulando emprego. Vose ke trabari al konmigo? Oh, si, ke lou. Ouè, jè an repon. Rita di, ou vle trabari avèm? Jè an kontan, li di, ou, oui, mwen vle. Vose ke trabari al konmigo? Vose ke trabari al konmigo? Você quer trabalhar comigo? Oh, sim! Quero! Eu quero ser a sua amiga. Obrigado. Eu também. Você está trabalhando? Não. Eu estou procurando emprego. Você quer trabalhar comigo? Oh, sim! Quero! Ok! O ah, que você sabe fazer? Que a... O que, que a... você sabe vamos... fazer? Quisá o que se quisá você se u sabe se con e puto fazer se O que você sabe fazer? Quisá o que não fe? O que você sabe fazer? Ou ke vose sabi fazer? Ou men mw repete ansan ma vem? Pas se se konsa, wap konsu frase. Lò zou bakon konsu frase, ebe se konsa. Page lòt fason konon. Wap repete ansan ma vem. Ou ke vose sabi fazer? Ou ke vose sabi fazer? Eu sei kozinyar, lavar, pasa l wopa, limpa l kaza, posu fazer mwitas koizas. Eu sei cozinhar. Me confia manger. Lavar. Laver. Passar roupa. Passar Limpar casa. Netoar Posso fazer muitas coisas. Moui café. Empil bagai. O que você sabe fazer? O que você sabe fazer? Eu sei cozinhar. Lavar, passar roupa, limpar casa, posso fazer muitas coisas. O que você sabe fazer? Eu sei cozinhar, lavar, passar roupa, limpar casa, posso fazer muitas coisas. Eu quero ser a sua amiga. Obrigado. Eu também. Você está trabalhando? Não. Eu estou procurando emprego. Você quer trabalhar comigo? Oh, sim. Quero. O que você sabe fazer? Eu sei cozinhar, lavar, passar roupa, limpar casa posso fazer muitas coisas quando Rita para dizer Rita para dizer pode começar o trabalho amanhã pode começar o trabalho amanhã pode começar o trabalho amanhã sim com certeza sim com certeza sim Sim, com certeza. Pode começar o trabalho amanhã. Ou cá começar trabalho de manhã? Oui, bem sûr. Sim, com certeza. Eu quero ser a sua amiga. Obrigado. Eu também. Você está trabalhando? Não. Eu estou procurando emprego. Você quer trabalhar comigo? Ou oh, sim, quero. O que você sabe fazer? Eu sei cozinhar, lavar, passar roupa, limpar casa, posso fazer muitas coisas. Pode começar o trabalho amanhã? Sim, com certeza. Kon yon konversasyon rita avek G1 ap kontinye toujou. Men ou men moun supouzi ap antrene la kayou. Paske se selman kon sa wap rivek ap ale langlan. Vose mou la mouy tou lonji. Vose mou la mouy tou lonji. Vose mou la mouy tou lonji. Ou rete tre lwen. Vose mou la mouy tou lonji. Você mola muito longe? Você mola muito longe? Sim, eu molo muito longe. Sim, eu molo muito longe. Sim, eu molo muito, muito longe. Oui, moerete, très loin. Você tem dinheiro para pagar ônibus? você tem dinheiro para pagar ônibus você tem dinheiro para pagar ônibus não eu não tenho não eu não tenho não eu não tenho o cobra para pagar o ônibus você se o tem dinheiro o guinguém cobra? Para pagar para o ônibus? Não, eu não tenho. Não, não é para Você mola muito longe? Sim, eu moro muito longe. Você tem dinheiro para pagar o ônibus? Não, eu não tenho. Posso te dar 20 reais? Posso te dar vinte reais? Posso te dar vinte reais? Mueca, bau, vinte Mueca, bau, vinte Posso te dar vinte reais? Sim, muito obrigado. Sim, muito obrigado. Você mora muito longe? Sim. Eu molo muito longe. Você tem dinheiro para pagar ônibus? Não, eu não tenho. Posso te dar 20 reais? Sim, muito obrigado. Até amanhã, Rita diz Jean. Até amanhã. A demais, Jean me responde Rita. Senhora, você tem marido? Senhora, você tem marido? Madame, o que Senhora, você tem marido? Rita mesmo não responde. Não, eu não tenho marido. Não, eu não tenho marido. Não, eu não tenho marido. Não, eu não tenho Ma li do? Je yon repon, Oh, legaw! Oh, sa bo! Bon, bako nan ki sos, je yon di legaw la. Nou po alwen nan lot konversasyon, pou ki sa, je yon li menm li kontan ke Rita pa gen Mari. Li di, Oh, legaw! An li ansam, an li tout konversasyon ansam. Vose mo la moun tou lonji? Vose mo la moun tou lonji? Sin, e yo molou, Muito longe. Você tem dinheiro para pagar o ônibus? Não, eu não tenho. Posso te dar 20 reais? Sim, muito obrigado. Até amanhã. Senhora, você tem marido? Não, eu não tenho marido. Oh, legal. Bom, mas você que o mesmo cabelo civil Ou pa selman rete aptan dem kap li. Ou li ansan mavem. Paske se selman konsa wap vin ka fe fraz nan log lan. Epi wap karive kenbe yon konversasyon. Epi tou, mwen swete tou inskri sou kanal lan. Paske se selman konsa wap karive konekte ansan mavek nou. Epi depi nou meton videyo wap premye moun ki jwen ni. A la pochen.